Oi, hoje eu vou te mostrar algumas ideias de iluminação. Vem comigo. Luminárias de sobrepor. Oferece iluminação difusa e direcionada. Os spots permitem criar jogos de luz cenográficos destacando objetos específicos. Fitas de LED. As queridinhas. São versáteis e contemporâneas, podendo ser embutidas em paredes ou sobrepostas no teto. Pendentes. Ótimos para bancadas e mesas. Podem ser usados individualmente ou em composições. Abajures. Ideais para cabeceiras, sala de estar ou escrivaninhas. Modelos recarregáveis trazem praticidade e estilo. Arandelas. Iluminam e decoram com opções de um ou mais feixes de luz. Oferecem diversas possibilidades de iluminação difusa para diferentes espaços. Balizadores. Não são exclusivos para áreas externas. Podem ser usados em escadas, corredores internos, direcionando o caminho de forma sutil e elegante. Mas e aí? Me conta nos comentários qual o seu modelo de iluminação favorito. No Cássio, que você encontra de tudo para decorar e iluminar a sua casa. Te espero aqui!